Good evening, students and teachers of the second grade. Hope you are fine at home or at school, and welcome to another English class. My name is João, as you know it, and with me tonight, Ed. Hello everybody, I'll be in the chat. You know the drill, so let's go. That's it. When he says you know the drill, is take part. Né? Ele sabe que ele falou que vocês já conhece o procedimento, então participa aí da aula, manda o nome dos estudantes para a gente poder falar o nome das escolas também que vocês estão participando e a gente consegue uh, contemplar todo mundo aqui. Okay? And the class today is about how often. On the screen, está lá para vocês. How often do you? Com que frequência você? faz alguma coisa. Então uhum. a gente vai trabalhar com esse tipo de pergunta e, é lógico, se eu falo how often do you, eu já espero encontrar aí algumas coisas que indiquem a frequência para mim. Então aquelas palavrinhas que falam assim sempre, nunca, às vezes vão aparecer nessa aula e o foco dela vai ser esse mesmo. Que então a gente vai trabalhar com esse aspecto da língua hoje, tudo bem? So last class we identified the use of different verb tenses, focus on the present, passive and active. No passado nós identificamos o uso de diferentes tempos verbais, focando na voz ativa e passiva do presente. That's it. And we expressed opinion about how consumerism causes increasing pollution. Expressamos opinião sobre como o consumismo causa aumento da poluição. Yeah, so that's what we did last class, foi o que a gente fez na nossa última aula. And for this class you will need para esta aula você irá precisar your notebook, o seu caderno, a pen or a pencil, uma caneta um lápis, and your booklet, o seu caderno aluno volume 1. That's it. Lembrando aí que o volume 1 ele contempla os dois bimestres primeiro e segundo. Se você não tem ainda a apostila, tá aí para você o QR code na tela, o código também. Depois que você baixar a aula no repositório, você pode acessar todo este material. Okay? Já deu tempo de dar aí o print, e usar o QR Code. Now let's talk about the things for the teachers. Vamos falar aqui sobre o que os professores vão precisar. Vou ler essa primeira aí bem rapidinho para vocês, que é a habilidade da aula de hoje. Identificar as situações de uso de diferentes tempos verbais, que a gente já vem trabalhando aí no decorrer. E aí nós temos também a M13LGG304. Ela vai também permear aí o nosso bimestre junto com essa em13ch303 a gente está aí né com ciências natureza levando essas aulas com vocês tudo bem acho que já deu te tempo também de dar o print na tela vamos para frente that's it by the end of this class the students will be able to ao final desta aula os alunos serão capazes de discuss and propose actions towards responsible consumption discutir e propor ações a respeito de é, Consumo responsável. And use adverbs of frequency and the simple present. Usar adverbos de frequência e o simple present. That's it. Então, é isso que a gente vai ver nessa aula. Vocês vão usar aí os adverbos de frequência, vão vão trabalhar aí com um pouquinho de consumo responsável. O que, que é isso? A gente vai ter um vídeo nessa aula também. Vai ter uma enquete, aquela que aparece pop-up para vocês. É. Então, quando chegar lá, eu explico direitinho como é que vai acontecer. Vamos começar com a primeira interação. Vocês vão ter aí um minutinho no chat para observar essa imagem de uma prateleira vazia, né? Está lá em um supermercado. And what can you infer about it? O que, que você consegue inferir dessa imagem que eu acabei de descrever? Prateleira vazia em um supermercado. Vamos ver se vocês conseguem mandar aqui, in em inglês, para a gente uma explicação sobre o porquê disso. Tentem ligar isso a situação que está ocorrendo com a gente nesse momento, né? O que a gente vem vivendo aí, o okay, que Há mais de um ano, né, That's it. More okay? than a year. Então, more than a year we are going through this kind of thing. So, try to relate to that. Tentem relacionar com isso, ok? One minute and we are back. Go there. O Luan Felipe respondeu, respondeu em português, mesmo, mas tá legal porque está assim por causa da pandemia. E aí a, Sora, a Gabriela, a aluna da Soraya, falou: Pandemic, colocou em inglês. Uh -huh. O Claudemir falou: Uncontrolled consumption in times of pandemic. Some products, é, consumo. Descontrolado em tempos de pandemia de alguns produtos. E o João Carlos. Empty shelf might mean no goods being sold, probably they're being sold out because of the pandemic. Então, as prateleiras vazias podem significar que os, os produtos foram vendidos, provavelmente eles foram vendidos em excesso, acaba, esgotaram por causa da pandemia. Essa foi very nice answer, yep. Right? Yep. Essa foi realmente muito boa. E é isso que a gente vai ver. Vocês perceberam que na imagem existe aí um cartazinho, né, que foi colocado pelo pessoal do supermercado? Vou dar uma ampliada nele agora para a gente ler o que está escrito e aí a gente vai tentar entender um pouquinho melhor. Então, attention customers. Atenção clientes. Due to high demand. Devido à alta demanda. These items will be limited to two per customer. Esses itens serão limitados a dois por cliente: Bread, Pão, Paper towel Papel Toalha, Bath Tissue, Aí, o Tecido de banho ou papel de banho ou papel de banheiro? Yeah, Sim, é uh, papel higiênico. É tipo papel higiênico, né? não é o um TP, né? o toilet <laughs> yeah. paper, né? Lá. É, na verdade, são sinônimos, é isso que a gente vai uhum. trabalhar daqui a pouquinho. Uhum. Good. Case Water, Água em Caixa, uhum. Gallon Milk, Galão de Leite. Hand sanitizer. Desinfetante, o sanitizador para mãos. E yeah. desinfect wipes. Toalhinhas desinfetantes. Thank you. Você okay. está welcome. É, o <laughs> obrigado que está ali no finalzinho, limitando esses ah, produtos aí por dois por customer. Né? Então a gente tem é, essa ideia de limitado, mas mesmo limitando, a gente tem esse problema das prateleiras aí vazias. Certo? Agora a gente vai ver um vídeo relacionado aí. Com isso, tá bom? E eu quero que vocês façam o seguinte: Let's watch a video called "News Words Pandemic". Então, esse é o título do vídeo que vocês vão entender o porquê. And how is it related to the image we have just talked about? Como esse vídeo está relacionado aí com a imagem que a gente acabou de ver e discutir e ler o cartazinho? Beleza? É um vídeo rápido de um minuto e ele está legendado em inglês, tá bom? Let's go video time. Welcome to the Voice of America's Newswords. Finding toilet paper during a pandemic can be a struggle. Panic. In March, areas of the United States were told to self quarantine to slow the spread of the disease COVID 19. It caused people to panic and buy lots of items. Like toilet paper. Producers say they have increased toilet paper production to meet the demand. Panic is a sudden condition or feeling of extreme fear that makes someone unable to think or act as usual. People often reason poorly when they are panicked and take hurried action. Ok? We are back. You watched the video. Vocês acabaram aí de assistir esse vídeo, bem relacionado com a nossa imagem, com a imagem que a gente acabou de trabalhar. E agora, em cima da imagem, em cima desse vídeo, a gente vai fazer uma pergunta para vocês. A gente vai começar com uma pergunta. Vou explicar essa pergunta para vocês. Depois vai aparecer um pop-upzinho aí na tela do celular. Vocês vão clicar para poder. Uh, responder, lembrando que quem está assistindo pela televisão, anota a resposta no caderno para depois conferir com a gente se está certo. Quem está assistindo pelo celular pode responder aí que vai aparecer a enquete. Tá bom? Lembrando que para aparecer o pop-up o seu uh, aplicativo tem que estar tá atualizado. Se ele não, tá, não tiver atualizado, provavelmente o pop-up não vai aparecer. Mas não tem problema. Não apareceu o pop-up, responde no chat para a gente qual a alternativa correta. Legal? Vamos lá, vou passar aqui para vocês a perguntinha, tá na tela agora para vocês. Vou explicar a pergunta e daqui a pouco a gente lança o pop-up, tá? After watching the video, answer the questions below. According to the video, panic is. Três alternativas ali para vocês: sudden and extreme happiness, sudden and extreme fear, sudden and extreme cold. Escolham e daí a gente já volta com a resposta. Olha só, João, todo mundo respondendo aí, Yasmin, a Bianca, a Pamela respondendo letter B. Letter B. Ok, let's check. Vamos dar uma olhada agora lá, a resposta está aparecendo para vocês e agora sim a gente traduz. According to the video, panic is. De acordo com o vídeo, o pânico é. Sudden and extreme fear. Uma felicidade repentina e extrema. Oh, sorry, I read the answer already. Okay, sorry. Mas no problemas, vamos okay, ler a primeira. A, okay, okay, sudden and extreme happiness. Sorry, João. Eu estava pensando agora que assim, que na, na tradução agora eu vou ter que falar o happiness primeiro. Primeiro, que traduzir exatamente, primeiro. legal. Ah, sorry, ah, okay. my bad, foi meu não erro não de ler a resposta direto. Vamos uhum. lá para a alternativa A então. Sudden and extreme happiness. A alegria, repentina e extrema. Sudden and extreme fear. Medo, repentino extremo. And sudden and extreme cold. Frio, repentino e extre extremo. That's it. Então, according to the video, né, a palavra panic significa aí a letrinha B. Sudden and extreme fear. Né? O medo aí, repentino e extremo. O que acaba levando as pessoas a fazerem coisas extremas também, né? Como esvaziar, por exemplo, a prateleira lá do mercado. Beleza? Uhum. Vamos agora para a nossa segunda pergunta, também relacionada aí ao vídeo. Deixa eu explicar a pergunta para vocês, daqui a pouco a gente solta novamente aí o pop-up. Vamos ver se ele vai aparecer. Okay? Então vamos lá. In the video, they say that due to the pandemic, people buy lots of items like. Sem tradução, vamos lá para as possibilidades. Paper towel, hand sanitizer, bath tissue. Ok? 30 segundinhos aí no chat, respondam. A gente volta, se aparecer o pop-up, se responda no pop-up. Go! Olha só, João, a, a Pamela, o Jaqueline, MD, Maria Lúcia, Cláudia, respondendo todo mundo, letter E, letra A. Letra A? Vamos letra. ver se é a letra A mesmo, vai aparecer aí para vocês a resposta. Ih, <laughs> ah, sorry. Letter C. Lembra, na plaquinha estava lá, paper towel, na plaquinha tinha o hand sanitizer, mas no nosso vídeo o enfoque que eles deram foi no toilet paper que o Ed até cantou lá no começo que o toilet paper era um sinônimo para bath tissues. Uhum. Okay? Então a gente pode ter essas duas palavrinhas aí, bath tissue or toilet paper, que é o papel higiênico, que chegou a acontecer aqui no Brasil, né? Sim. Aí é, às vezes as pessoas falam só TP, né? Então, vez de falar toilet paper falam só TP, né? Yeah. TP, toilet tipe. paper, okay? é. que é uma abreviaçãozinha aí. Mas aqui no Brasil aconteceu o mesmo problema, né? Que uhum. você ia ao mercado e aí, logo no início lá da pandemia, cadê o papel higiênico? Já tinha Exato. ido embora, né? Então, realmente é o que acontece quando as pessoas entram em pânico. Belezinha. Tranquilo, deu para responder. E agora a gente vai entrar aí uh, nesses hábitos relacionados com o consumo. Essa imagem, ela está na página 234 da apostila de vocês. Eu só coloquei aí para que vocês localizem, mas a gente vai ampliar aqui e dividir as perguntinhas para trabalhar. Tá bom? Então, no próximo slide vai aparecer uma pergunta para vocês. Ela está aí na tela. How often do you go out on the weekends? Não vou dar tempo no chat para vocês responderem, mas vocês vão respondendo aí que o Ed vai me falando. Então, nessa pergunta, a gente tem How often? Né? How often significa com que frequência? Então, essa expressãozinha aqui, deixa eu colocar o meu marca-texto. How often ela significa com que frequência? Então, toda vez em inglês que você quiser perguntar com que frequência você faz alguma coisa, é só você colocar o how often. E aí você usa o do, porque a gente está fazendo uma pergunta no presente. You go out on the weekends. Então, com que frequência você sai nos finais de semana? Tem alguma resposta aí já, Ed? Está bem variado, João. Olha só. Hum. A Maria respondeu always, e o João respondeu now rarely. Uhum. A Neide, sometimes, a Amanda, three times a month, uhum. a Maria, never, okay. a, Ma a Maria e diz twice a month, uhum. então tem, e a André, uhum. a stay at home at the present. Very nice, então yeah. a gente tem aí respostas variadas para esse how often, e realmente, existem várias formas de responder. Vai aparecer para vocês agora algumas maneiras, a primeira está aparecendo lá, Caso você não entenda a pergunta, você pode pedir para a pessoa repetir essa pergunta. E aí você fala assim, sorry, can you repeat? I didn't understand. Então me desculpe, você dá para você repetir? Eu não entendi. Okay? Lembrando, pessoal, do médio, que a gente faz a tradução não porque a gente não acha que vocês entendam todos, mas a gente está trabalhando com Libras também aqui. Então, se eu não traduzir, Libras não consegue passar para o pessoal. Tá bom? Então é por isso que a gente traduz cada uma das sentençazinhas. Vamos lá para frente que a outra resposta é: I always go out on the weekends. Eu sempre saio aos finais de semana. Mas lembraram bem, né? Now with the pandemic, rarely. Agora com a pandemia, raramente. Tudo bem? Então essa uma pergunta aí para vocês. Segunda pergunta que vai aparecer na tela, tá aqui, ó. What criteria do you use when making choices about buying things? Então, aqui a gente tem uma combinação da palavrinha what com criteria. Então, what criteria? Quais critérios? De novo, o Duto tá aqui para fazer pergunta no presente. Ó. Você usa when making choices. Quando você faz escolhas about buying things, sobre comprar coisas. Tudo bem? Então, essa é a perguntinha, que se já estiver subindo aí, Ed, você vai me falando. A Patrícia respondeu, if I'm needing them, Okay. If I need. If I If I am needing. I if I am you, needing them. Or if I need them. If I you. need them. Very nice. Uh -huh. Então, a gente tem aí esse verbo need, que é um verbo interessante em inglês, porque uh -huh. normalmente a gente não coloca esse verbo na forma contínua. Ele não uh -huh. vai para o ing na língua inglesa. Okay? Então, normalmente a gente só fala if I need them. Se eu uh -huh. precisar delas. Né? Então, se eu, uh, se eu estou precisando, legal em português, mas em inglês não cola muito. Essa estrutura, beleza? Então procura usar o verbo need sempre aí no presente. E need them, se eu precisar delas. Legal. Mais alguma? A Gabriela da professora respondeu: necessity. Por né? José Need também. Uhum. Aí a The Price pro Francisco. Ah, legal. Então o ah. preço é um dos critérios. A Joia. A Júlia respondeu: I think twice before I buy anything. Eu penso duas vezes de comprar alguma coisa. Joia. E a Cristina ela colocou a resposta completa, parecida com a do professora. Uh, I just buy things when I need if I need them. Eu só compro as coisas se eu precisar delas. If I need them. Perfeito. Então, eu posso responder assim, ó. Tem um exemplo lá para vocês. I don't think too much. Eu não. não penso muito, não. And I think a lot. Eu penso muito. E a outra que até mencionaram pra gente, ó, I usually think twice before buying things. Então eu geralmente penso aí esse duas vezes, né? a gente não fala uhum. penso duas vezes, mas eu penso bastante antes de fazer alguma coisa. Né? To think twice em inglês é uma expressãozinha que significa refletir sobre o assunto antes de concretizar aquela ação. Okay? Então, usually think twice. Eu sempre reflito aí antes de sair comprando. Tudo bem? Tranquilinho? Então, agora vamos dar uma olhada nos advérbios de frequência, como eles são utilizados. Existem várias formas, na verdade, pessoal, de explicar aqui. Vocês vão encontrar book, uh, books, vocês vão encontrar livros aí que apresentam 100%, 90%, 80%, 0% para poder relacionar aí com always, never, always. Quem mais? Existem várias possibilidades e tudo depende do contexto, né, Ed? Sim. Então, às vezes eu falo assim: às vezes, o que é às vezes para mim pode ser sempre para o Ed. Mas... É isso. Eu, eu som tá estava no meio ali, né? mas eu não sei se é 50%, Exato. mas pode ser. Vamos dizer, dar uma não, olhada, é, é o que a gente vai trabalhar. Então, vai subir alguns exemplos de sentenças para vocês entenderem melhor. Vamos lá, então, olhando na tela, a gente tem a primeira, lá, ó, você está vendo que não tem nenhum x, a gente tem uma tabela ali, com Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday Friday, cinco dias da semana. Né? Então, se tiver com um x, é porque você faz aquela coisa, se não tiver com um x, é porque você não faz aquela coisa naquele dia. Então, na última linha não tem nada, né? Nenhum xizinho. Então, I never go to the gym. Eu nunca vou à academia. I rarely eat red meat. Eu raramente como carne vermelha. I sometimes watch TV. Eu às vezes assisto TV. I often go for a walk. Eu muitas vezes vou fazer caminhada. I usually listen to music. Eu costumo ouvir música. I always study English. Eu sempre estudo inglês. Puxei a sardinha agora, né? You're talking about yourself, João. No, I'm talking about the students. I always ah. study English. Essa, uh -huh. é, essa é o que eu espero que eles escrevam nice. lá para gente, que sempre estudam inglês. Então, a ideia é essa, pessoal. Então, quando eu tenho lá always, o que vocês podem lembrar para ajudar é always está sempre lá em cima, é sempre, sempre o tempo inteiro, never é nunca, está lá embaixo. As outras coisas aparecem ali pelo meio e vocês vão decidindo aí, dependendo com a frequência que vocês fazem cada uma das ações. Tudo bem? Agora a gente vai prestar atenção um pouquinho na estrutura dessas sentenças. Né? Tem mais um exemplo aí para vocês, para que vocês olhem, principalmente a posição desses advérbios. Ó. Essa eu tirei lá do vídeo que a gente assistiu. People often reason poorly. Então, as pessoas não pensam muito bem aí na hora da pandemia, que é a continuação da frase, tá? Então, ó, people often reason poorly. É uma sentença, o often está ali no meio, a gente acabou de ver essa palavrinha. E agora sim, vamos dar uma olhada, se vocês prestaram atenção na posição dessas palavrinhas. Então, tem duas perguntas lá na tela para vocês, e vocês só vão escrever no chat para gente se é before or after, before or after. Number one, the of frequency comes before or after the main verb in a sentence. O advérbio de frequência vem antes ou depois do verbo principal na frase? And number comes O advérbio de frequência vem antes ou depois do verbo to be? Legal. Então 30 segundinhos aí no chat, mandem a resposta para a gente, before, after, before, after, after, before, o que vocês decidirem, o Ed vai falar aqui para mim. Lembrando de numerar aí, senão a gente não sabe qual Isso, dos dois é. estão falando Number one, tal. Number two, tal. Ok? Mandem lá. 30 segundos a gente já volta. Olha só, João, todo mundo respondendo: number one before and number two after. Number one before and number two after. Ok, vamos dar uma olhada num exemplo que vai aparecer ali, mais um. E daí a gente decide, com, comigo aí vocês decidem se é before ou se é after. Exemplo na tela: People often reason poorly when they are panicked and take hurried action. As pessoas muitas vezes reagem de maneira. Sem pensar é quando elas entram em pânico e tomam uma ação apressada. Yes, então essa expressãozinha aqui, ah. ó, take Exato. her redaction, elas tomam uma ação apressada, sem pensar. E a nossa palavra often está aqui. Certo? Cadê o verbo nessa sentença? Reason. O verbo é esse aqui, ó. Reason. Então often. Ele vem antes ou vem depois? Né? Before. often, before, que foi o que vocês responderam. Então, perfeito, before. Vamos dar uma olhada agora num exemplo com o verbo to be. Tá lá na tela para vocês. Ó. They are always in a hurry in the morning. Eles estão sempre com pressa de manhã. Legal. Então, ó, o verbo to be está aqui. Esse é o verbinho to be. Legal. O nosso advérbio está aqui. Always. Então, perguntinha lá, de novo para vocês. O verbo, o adverbo de frequência, ele vem antes ou depois do verbo to be? Né? Então, ó, always está aqui depois do verbo to be. Então, cá está after. Vocês mandaram before e mandaram after. Acertaram? E o sometimes, wrong. Oh, sometimes, the same place. Okay? Sometimes, ele vai continuar vindo aqui. People sometimes reason poorly. Mas sometimes é super amigável, ele está ali com a gente o tempo inteiro, né, Ed? Uhum. Então, sometimes pode vir aqui. Sometimes, antes do people. Sometimes uhum. people reason poorly. Uhum. And people reason poorly, sometimes. Sometimes é um coringão ele põe, você põe onde você quiser. Lembrando de colocar as vírgulas se você realmente uhum. for escrever. Tá bom? Uhum. Então, vamos lá, pessoal. Nossa aula está terminando. O que, que vocês podem fazer oh, aí como uh, um, algo pós-aula? Eu indiquei dois vídeos ali para vocês, para vocês assistirem e saber um pouquinho mais sobre os advérbios de frequência. Tá? Então, advérbio de frequência uh, é o que a gente viu hoje, always, never, sometimes. Okay? Então, assistam a esses vídeos para entender um pouquinho mais e melhorar aí as, o seu conhecimento sobre o advérbio. Belezinha? Tudo bem? E agora sim, vamos lá para frente, porque vocês têm que avaliar a nossa aula. Na tela para vocês o QR Code. Código reduzido. E está na hora de falar tchau, Ed. That's it. See you next week. Live class. That's it. Bye bye, everybody. Have a nice weekend. See you next Friday.